tem, inclusive no Brasil a gente tem um dos núcleos de desenvolvimento de jogos mais importantes do mundo, que é levado por alguns amigos, que é o Fel Barros, o Fábio Tola, uma equipe, eu não vou lembrar o nome de todo mundo, mas assim, é uma equipe bem grande que tem, de uma editora chamada Comini or Not, né, que é a editora do Zombicide, que é um jogo bem famoso, né, e é uma escola que é um núcleo que é famoso no mundo, porque eles são conhecidos por serem bons desenvolvedores e lançarem títulos que são muito importantes no jogo, né? São jogos bem pesados, bem assim, que levam 5, 6 horas para serem jogados, né? E que são muito bem feitos, muito bem pensados para serem jogos realmente, como é que chama? Blockbusters, de arrasa quarteirões de jogos de tabuleiro, né? Então eles são lançados aqui. São lançados em Kickstarter e batem 5 milhões de dólares de financiamento, é uma coisa assim bem parruda, né? Então, sim, nós temos. E além disso, a gente tem editoras um pouco menores que também tem lançado títulos de brasileiros aqui, títulos muito bons, né? Então, assim, a gente está num ponto de inflexão onde a gente está saindo daqueles jogos que não eram bons porque a gente não tinha uma bagagem legal de jogos de tabuleiro e está entrando num momento onde, caramba, a gente tem jogos bem legais. Inclusive, nesse núcleo tem um cara que foi indicado ao Oscar dos jogos de tabuleiro, né? Então a gente tem tem três prêmios de jogos de tabuleiro que são considerados os grandes prêmios, né? Que é o Kinderspiel des Jahres, que é o jogos para crianças, o Spiel des Jahres, que é o jogos standard, né? E o Kennerspiel des Jahres, que é tudo uma mesma instituição que dá lá na Alemanha esse prêmio, né? Uma espécie de uma academia de jogos de tabuleiro, e eles escolhem anualmente 3 ou 4 indicados, e eles são escolhidos para lá. E esse ano, um brasileiro, que é o Jordi Adams, ele foi escolhido como foi indicado para esse Kennerspiel des Jahres, que é o jogo de hardcore, de jogos um pouco mais pesados, né? Para poder ser indicado como um dos melhores jogos. Infelizmente, ele ficou em segundo lugar, né, nessa parada, não conseguiu levar, mas só o fato dele ter sido indicado é uma coisa assim que foi muito surpresa para muita gente, né? Claro que não é surpresa do ponto de vista de jogo, mas surpresa como mercado nosso, né? No Com mercado, certeza. de repente, dá um salto e está lá entre os melhores do mundo, né? Então é uma coisa que realmente é muito incrível isso.